Olá pessoal, estive fazendo os exames. A priori havia uma dúvida com relação ao meu estado clínico, uma suspeita de dengue, mas ao final foi constatado de forma positiva Covid-19. Graças a Deus, leve, estou em casa, não precisei ser hospitalizado, sigo as recomendações médicas e em repouso. Gostaria, na oportunidade, de agradecer a todos e recomendar cuidado para que a gente possa conter da melhor maneira essa pandemia.